Amor, Que foi? sabe a diferença de você para minha toalha? Como é a história? Sabe a diferença de você para minha toalha? Rapaz, tu quer que eu diga mesmo a diferença? Deixa que eu digo. Então diga. Porque a minha toalha me seca e você me deixa molhar. Eu sabia! Eu sabia! Deixa mesmo! Deixa. Só Deixo! fala cuspindo. Como é a história Eu já mesmo? disse a tu, rapaz. Vai procurar um médico, alguma coisa. Só fala, amor, cuspindo. Ô, amor, Tem que andar contigo. Tem que andar com guarda-chuva do lado. eu pensando que era de outro jeito, molhada. Mas é porque eu falo Amor. cuspindo, é. E não é mesmo? Tu pensando que fosse de que outro jeito? Do outro lado, do jeitinho. Do outro jeitinho. É piada, é. Ô, porra, começa assim, já botou pra torar em mim já, não foi? Eu tô Tá mentindo. certo, não, Eu tá tô certo. mentindo. Tá certo, então, Diga tá se eu tô certo. mentindo. Amor. Cheguei. Chegou. Claro, tô Chegou, não mentindo. foi? Amor, tu diz que vai Cheguei. demorar 1 hora. Aí tu vai e passa 10 horas. Bom, mas isso aí, beleza, acontece. Às vezes trânsito. Tô sempre Calma. reclamando, né? Mas escuta, às vezes acontece. Às vezes tem trânsito, tem algumas perrengue. Mas o que eu queria entender, amor, tu disse, vou pegar o Uber. Sim, Aí, peguei. tá, amor, beleza. Mas até onde eu sei, não tem Uber de Hilux, não, amor. Hã? Se tu chamasse um Uber, veio aqui um Hilux aí na porta, tu entrou e fosse embora. Quem te disse? Isso já é os vizinhos Não, eu fofoqueiros, vi pela né? janela, foi eu que Viu? vi com Foi. meus próprios olhos. Se ele dissesse, eu não ia acreditar, não, mas eu vi. Me explique onde essa aí tá pegando um Uber e tá vindo Hilux. Que eu sou VIP. Tu é o quê? VIP. VIP de quê? Não, meu, eu sou VIP. Tu é Sou VIP? passageira VIP. Mentira! Oxe, só chega aqui pra mim. Olha, só carro top, só motorista top. Ah, É, rapaz, pô. não, só tá vendo esse carro que tu é VIP, né? Sou VIP. Tu não Chama. é VIP, não chega pra tu. Então chama pra mim aí o Dudu VP. Não, não. Chama Ai. aí. Não, amor, não pode, Por quê, não. rapaz? Não pode, não é só pra mim, homem. É só pra É mulher. só pra É mulher. VIP mulher. Gostei dessa ideia. É, menino. Pronto, mas quando a gente for Tu sair não fica junto, pensando quando a besteira, gente for sair não. junto, aí a gente te chama um desse, um Não, VIP, não né? dá, não. Por quê? Porque é só eu sozinha. Só sozinha? É. Não Rapaz. aceita, não. Tu tá É certo, tá certo. política, interesse Ah, tá da certo, Uber, tranquilo. regras, essas coisas assim, sabe? Tá certo.